Agora, comparando com outras Copas, a gente percebe que o envolvimento das pessoas está mais frio, mais distante. Ontem mesmo foi publicada uma pesquisa nacional que mostra que mais da metade da população brasileira não está ligada na Copa do Mundo. Por que isso? Porque o brasileiro está sofrendo. Porque o brasileiro está cheio de preocupação na cabeça. E quando está cheio de preocupação na cabeça, não tem espaço para o lazer, não tem espaço para torcer para o seu time. Graças a Deus o meu ganhou ontem de noite. Não saiu da zona. Aos 45 do segundo tempo, mas valeu. O que importa é ganhar. O que importa é ganhar. E se Deus quiser também o Brasil, no domingo, começa de pé direito, ganhando a primeira partida. E mesmo com tantos problemas, eu imagino que o nosso coração vai ficar contagiado se a nossa seleção ajudar um pouco e nos trouxer algumas alegrias nessa Copa do Mundo que começa hoje, lá do outro lado do mundo, na Rússia.